Olá, pessoal! Se inscreva no nosso canal Historinhas Mágicas e deixe seu like. A Borboleta Flora e a Mosca Zuzu, de Rebeca Vasconcelos. Um dia, na Floresta dos Insetos, saiu de um casulo uma pequena borboleta, chamada Flora, linda e colorida como as flores. A bicharada ficou encantada com a beleza de Flora. O pernilongo Lolô até penteou os cabelos e a centopeia Leia calçou seus sapatos especiais e a joaninha Nina vestiu sua mais bonita roupa vermelha com bolinhas pretas. A abelha Bibi decidiu fazer uma grande festa para homenagear a borboletinha. Ela chamou o trio de louva-a-Deus do Remi para cantar. Convidou a aranha Ana para fazer as mágicas e o mosquito Kiko para preparar a comida. Todos os insetos da redondeza foram convidados para a festança, menos a mosca Zuzu, pois os outros bichinhos achavam Zuzu feia e suja. A mosquinha vivia triste e sozinha. Não tinha nenhum amigo, coitadinha. Antes de começar a comemoração, Flora voou pela floresta em busca de uma rosa bem bonita para a decoração, mas acabou ficando presa nos espinhos de uma flor e gritou: "Socorro, socorro, alguém me ajude!" A mosca Zuzu estava por perto e ouviu a voz da borboleta. Saiu voando depressa. Zum! E logo voltou com outros insetos para ajudar Florinha. Ufa, que alívio! A borboleta Flora agradeceu a mosca Zuzu e falou: "As aparências enganam. Você não foi convidada para minha festa e mesmo assim me ajudou. Muito obrigada!" As duas se tornaram grandes amigas. Zuzu foi para a festa de Flora e todos viram como ela é legal. A mosquinha não se sentia mais só. Agora estava feliz com muitos amigos. Sim, Salabim, esta historinha chegou ao fim. Inscreva-se em nosso canal, deixe seu like. Tchau!